Primeiro Encontro de Mulheres Trabalhadoras Rurais, dia 23 de novembro, das 8 da manhã às 4h30 da tarde, no Pavilhão Católico de Quevedos. Dia de Campo Hortaliças, dia 30 de novembro, às 8 horas da manhã, na localidade de Bela Vista, em Passo Fundo. Dia de Campo da Soja, dia 14 de dezembro, a partir da 1h30 da tarde, na comunidade São Pedro do Gramado, em Camargo. Em Viamão, existem 3 comunidades quilombolas, onde vivem cerca de 100 famílias. A maior delas é o quilombo Peixoto dos Botinhas, com aproximadamente 60 famílias. Nós fomos até lá para aprender a fazer uma receita tradicional da culinária brasileira, o quibebe de charque. No município de Viamão, a 40 quilômetros de Porto Alegre, está localizado o quilombo Peixoto dos Botinhas, com aproximadamente 60 famílias. Um pouco antes da abolição da escravatura, chegou aqui em Três Passos, um lugar que tem aqui próximo às Lombas, um grupo de negro fugitivo. Esses negros vieram da África, né? Vieram nos porões do navio negreiro. E eles estavam sendo trazidos para ser vendidos para os estanceiros, senhores de engenho. E então esse barco, quando ele chegou aqui na Lagoa dos Patos, esse barco ancorou. E aí ali houve uma revolta, houve uma batalha sangrenta, né? E ali onde muitos morreram, mas muitos conseguiram fugir. Então, quando eles fugiram, eles se embrenharam nos banhados, onde tinha muita vegetação alta, e por ali eles conseguiram fugir. E de lá de onde eles fugiram, eles avistaram aqui nas Lombas, que é um lugar bem alto, e eles avistaram e eles seguiram nessa direção. Então eles se alojaram ali, num lugar onde eles pudessem avistar para todos os lados. E ali eles ficaram, se alojaram e ali eles começaram a construir seus ranchos. E nesse grupo veio quatro mulheres. Veio a Antônia, a Polônia, a Fortunata e a Maria da Conceição. Essas mulheres, essas quatro líderes africanas vieram no grupo. E mais adiante, essas mulheres casaram. A Fortunata, ela casou com Vitorino Peixoto. Ele casou com Vitorino Peixoto, então tiveram vários filhos, né? E entre esses filhos tem o José Vitorino, que casou com a Liberalina. E esse José Vitorino, tiveram também vários filhos, aonde esses filhos formaram um conjunto musical, que chamavam-se os Botinha. Então essa é uma das razões que tem o nome Botinha. Então esses filhos formaram esse conjunto dos Botinha e eles tocavam em todas as partes, toda essa região. E por que Botinha? Naquela época se usava, era a época que se usava bota, sabe? E não era muito comum o negro usar bota, porque o negro sempre foi sempre não tinha muitas condições, então aquilo ali chamou a atenção, né? Mas eles eram bem vaidosos e tocavam, então eles se trajavam bem. Então eles usavam bota, então o pessoal comentava, quem é que vai tocar no baile? Ah, vai ser os Botinha. Nós estamos na atual sede da Associação Quilombola Peixoto dos Botinhas para aprender a fazer uma receita de quibebe com charque. Edegi, essa é uma receita bem tradicional na cultura dos quilombolas, né? Conta um pouquinho para nós dessa história. Sim, desde que eu, menina ainda, que faz tempo, no quilombo, se usava muito o quibebe com charque e até hoje. Porque a abóbora a gente tinha abundância, né? E o charque era a maneira como eles conservavam a carne.
para não estragar, que não tinha geladeira, né? Conservavam a carne no sal. Então, esse unindo as duas coisas, se saiu essa receita de que bebe com charque, que é tradicional aqui. Bom, antes da gente começar a fazer a receita, eu gostaria de registrar que a gente tem hoje nos acompanhando aqui uma plateia, né, que está acompanhando essa receita, o Antônio, que é presidente da associação, a Nilva, que é secretária da associação e artesã, a Regina, coordenadora de assistência técnica com agricultura familiar quilombola da Emater, o Alexandre, técnico da Emater de Viamão, e a Alessandra e a Zenilda, que também são integrantes da diretoria da associação. Para começar, então, a gente vai levando os ingredientes lá para o fogão, é isso, Edgi? Sim, estaremos. Vamos fazer o que bebe. Para fazer o que bebe, você vai precisar de 1 kg de abóbora cortada em cubos, uma cebola pequena, meia colher de sal, 3 colheres de óleo, 3 colheres de açúcar e 3 colheres de farinha de milho. E para fazer o charque, você precisa de 1 kg de charque dessalgado, cozido e desfiado e 2 cebolas grandes cortadas em pétalas. Começamos então refogando a cebola. Vamos refogar ela até ficar bem douradinha, para depois colocarmos então a abóbora. Agora que a cebola está dourada, vamos colocar a abóbora. Tapando a panela por dentro de no prazo de 10 minutinhos ela vai estar pronta. Aí a gente mexe ela bem mexida, que ela vai se transformar num purê. Uhum. Aí colocamos o açúcar e um pouquinho de farinha de milho para dar a liga. Vamos destapar a panela, ver se já está cozido a abóbora. Ó, está desmanchando. Ó. Agora está na hora de colocar o açúcar, 3 colheres de açúcar. Três colheres de farinha de milho. E voltando ao fogão. E mexe-se até cozinhar. Agora, essa farinha precisa ser cozida, senão ela vai ficar com gosto ruim. O ponto dele é esse aqui, ó. Um cremezinho, sabe? Assim, um purezinho. Vamos preparar agora o charque, então, né? Primeiro a gente coloca o óleo, um fio de óleo na panela. A gente corta, cozinha o charque, depois desfia ele. Fica prático assim com o garfo e a faca, ele fica bem desfiadinho assim, ó. Esse já tá dessalgado e cozido e desfiado já. Então vamos para a panela já com o óleo. É só dar uma refogada nele, porque ele já tá cozido e depois experimentar o sal para ver como está. Enquanto isso, frite a cebola. Eu não coloquei o sal na cebola, porque o charque tem muito sal. Então a gente vai experimentar, depois colocar a cebola aqui, a gente vai experimentar para ver como é que tá o sal, tá? Vou colocar aqui um temperinho com cebolinha, um punhadinho assim, ó. Cebolinha, alho desidratado e um orégano, só para dar um gostinho. Como a cebola foi frita, eu vou tirar o excesso da gordura e colocar no charque, ó.
por cima do charque. Vamos mexer o charque com a cebola. Agora vamos colocar um temperinho verde para dar um gostinho. Na época que eu era pequena, a comida não tinha muita fartura, não, a carne, né? A gente não tinha muita fartura, então usava o desfiado para render e para enganar, né? Então a gente colocava o desfiado e por cima do que bebe. Assim, ó. A gente coloca o desfiado por cima do que bebe, que aí dá a impressão de que é bastante. Mas graças a Deus tem bastante aqui na panela, viu, gente? Está pronto o que bebe com charque da nossa região. E agora, com o prato já finalizado pela EDG, nós estamos aqui também com a Regina e o Alexandre da Emater. E a Regina vai nos falar um pouquinho sobre essa tradição desse prato nas comunidades quilombolas, né, Regina? Claro. As comidas de comunidades remanescentes de quilombo, elas trazem muito da memória culinária de África para o Brasil, né? Então, comidas à base de pirão, né, e polentas, angus, fazem parte da culinária de origem africana, né? E tem uma inteligência nesses pratos, porque eram pratos práticos, rápidos de fazer, se serviam de toda a biodiversidade local, né? Práticos e rápidos porque essas pessoas trabalhavam muito, então o tempo dedicado ao preparo era menor. E o melhor de tudo é com alto conteúdo nutritivo, era uma comida adaptada para o estilo de vida dessas pessoas, além de ser uma comida fácil de ser repartida entre muitas pessoas. Quando tu faz um angu, um pirão, uma polenta, tu sempre pode aumentar um pouquinho mais, né? Não tem o dito popular, vamos botar água nesse pirão. Então, tem esse prato, ele é praticamente uma parte da memória culinária e da cultura africana no nosso estado. Essa é a história desse prato que até hoje continua tão típico, né, tão tradicional, continua sendo uma ótima opção para alimentação. E sem falar no charque, né, que é o charque é um produto que faz parte da própria cultura e da culinária gaúcha, né? Mas nós temos que lembrar que o charque ele era produzido exatamente para alimentar as pessoas que eram escravizadas naquela época. Eram produzidos por pessoas escravizadas para alimentar pessoas escravizadas em outros estados do Brasil, né? Então, também é uma marca da cultura de origem africana aqui no Rio Grande do Sul. E o Alexandre, que é o técnico da Emater aqui no município de Viamão, que realiza esse trabalho com os quilombolas aqui no município, né? Alexandre, como é que é esse trabalho aqui? A extensão rural aqui, ela visa atender todas as vulnerabilidades que estão dentro dessa comunidade. E a gente entende que uma delas pode ser a vulnerabilidade cultural. Então, a culinária pode ser algo que possa provocar o sentimento de pertencimento, principalmente do jovem, sobre aquela comunidade onde ele está inserido, onde ele vive. É para provocar justamente o sentimento de raiz, para que daí, dessa forma, por intermédio da extensão, a gente possa então trabalhar as outras lacunas, como a produtiva, o acesso à comercialização, e tão mais ligada à questão técnica que é a matéria está envolvida, né? Vamos convidar os colegas e convidados aqui presentes para fazer essa degustação nesse almoço tão esperado, né? Pois é, e além de ser um alimento tradicional da cultura dos quilombos, como vimos aí na reportagem, é um alimento rico em vitaminas e sais minerais. Lembrando que as nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.tche.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. Você também pode assistir o programa através do endereço tv.emater.tche.br. Cartas e e-mails recebidos por nossa produção. Carta de Rio Grande, Guarapari, Espírito Santo. E quem escreve é Alda Mungin da Silva. Ela diz que gosta muito da natureza e que foi criada na roça.
Além disso, diz que levanta cedo para assistir o Rio Grande Rural. Ela pede para enviar receita de docinho de feijão branco, cuca e acarajé. Obrigado pela carta, Alda. Nossa produção vai providenciar o envio das receitas aí para o teu endereço. Abraços! Carta do povoado de Mato Redondo, Angico, Tocantins. Quem escreve é Ivone Borges de Oliveira. Ela conta com satisfação que reencontrou o programa depois da mudança de horário na emissora que assiste. E quer saber se existe algum produto que substitui o ácido cítrico para fazer o queijo mussarela. Ivone, nosso plantão técnico vai enviar a resposta aí para o teu endereço. Obrigada por nos assistir e um abraço para você. E se você também quer nos mandar alguma pergunta, sugestão ou quer mandar um recado para a gente, anote aí o endereço. O endereço é Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS, CEP 90150053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. Amigos, amigas, está terminando mais uma edição do nosso Rio Grande Rural. Muito obrigada pela sua companhia e até o próximo programa. Tchau, pessoal. Tchau.